Bom dia, galera, eu sou a Train. Bem-vindos ao nosso canal. Acabou de amanhecer, estou aqui preparando um café, mas ainda tá meio, né? É isso aí, galera, hoje é domingo, dia 8 de maio de 2021. De 2022, né? É isso aí, galera. Dá um pouco de fumaça, mas normal. Dá um pouco de fumaça, mas é normal. Deixa eu abrir aqui. É isso aí, galera. Olha aí. Hoje é domingo, dia 8, e eu falarei sobre o Alfredo Souza do canal Diário de Motochileiro, galera. É isso aí, né? Diário de Motochileiro. Vou botar aqui que tá mais clarinho aí. Deixa eu mostrar pra vocês ali como é que tá o tempo. Vou mostrar aqui como é que tá o tempo. Olha aí. Tá aí, galera. Ó. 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 Tá vendo? Isso é fumaça, galera. Tá tão frio. Tá tão frio. Tá marcando 10 graus, galera. 10 graus de temperatura. Muito frio. Aqui em Santa Catarina, aqui em Chapecó, mas é inverno chegando, né, galera? Então, faz parte, não tem para onde fugir. Bom, galera, tá um pouco escuro, mas vamos lá, né? Deixa eu ver esse café aqui. Vou tomar esse café aqui. Vamos tomar esse café que tá fresquinho. Oh. Toma aí esse café fresquinho. Ó. Oh. Vendo frio? Ó. Oh. Muito bom, galera. Bom, ó, olha aqui. Ó. Ó, muito bom. Ó, cafezinho do dia. Uau, que delícia. Que delícia, galera. Que delícia. Desculpa a enrolação aí. Mas vamos lá. O Alfredo Souza, ele acampou em um barranco lá próximo à cidade de Iguatapé, na Colômbia. É isso aí, galera. O Alfredo voltando com tudo. Aquele estilo de camping wild, aquele camping selvagem. É isso aí. O grande Alfredão voltando naquela pegada aí, né? E isso é interessante porque dá para perceber que ele sabe lidar muito bem, né, com os desafios, com as mudanças, né? O Alfredo, ele constituiu uma família, ter que deixar essa família e mesmo assim manter aquela pegada, aquele trabalho, não é nada fácil. E ainda por cima ter que acampar em lugares complicados. Então tudo que ele tem hoje são frutos do trabalho dele. É um trabalho merecido. São frutos merecidos, né, galera? Então, o Alfredo, sem dúvida, ele tá de parabéns pelo trabalho. E sempre naquela humildade. Ai, que café delicioso. Mais tarde eu vou fazer o arroz. Ó. Ó. Ah, Troy, aí não tá frio não, é mentira sua. Ó. 10 graus de temperatura. Só pesquisar no Google aí.
Chapecó, 8 de maio de 2022, você vai ver a temperatura aí. É porque eu não posso mostrar porque eu tô gravando com o celular. Né? Deixa eu ver essa fumaça aqui, calma aí. Mas enfim, galera, o importante é que o Alfredo vem nos surpreendendo aí com seus trabalhos. Ele, as pessoas pediram muito, né, para que ele voltasse aquela pegada wild dele, aquela pegada de viagem. Radical, tal, né? E o Alfredo tava naquela fase do camping, né? O interessante daquele camping, galera, é que ele pegou aquele camping do zero, né? Ele construiu tudo. Isso é bem, bem interessante. Eu creio que lá no futuro ele vai olhar assim e falar: caramba, eu peguei aquele camping do zero ali no terreno e edifiquei uma sede. Ai, cara, que coisa boa. Edifiquei uma sede e tal. Então, pra você ver aí o resultado dos seus esforços, dos seus trabalhos, tem valido a pena. Então, parabéns para o Alfredo. Mas enfim, galera, ele foi até próximo a essa cidade de Guatapé, e lá ele montou esse camping às margens de um barranco. Claro, já estava escurecendo, ele só deixou um adendo. Ele falou o seguinte: é aqui que eu vou acampar. Então, nos próximos vídeos, ele vai estar mostrando esse camping mais detalhadamente, porque nesse vídeo que eu estou comentando aqui com vocês, ele apenas disse o seguinte: ó, parei aqui e é aqui que eu vou acampar, né? E realmente vai ser ali o camping. Então, o canal Atroz segue acompanhando aí a cronologia dos trabalhos que são postados pelo Alfredo lá em seu canal, né? Então é isso, galera, o intuito do canal Atroz tem essa natureza, né, que é comentar sobre os projetos dos principais canais de viagens do Brasil, entre eles o Diário de Motochileiro, né? Então é isso, tá um trabalho realmente sensacional, e aí a gente vai segue comentando por aqui, né? Galera, deixa eu mostrar um pouco aqui do meu fogo de trincheira para vocês. O fogo de trincheira, ele serve para quê? Para pessoas que não querem ser vista dentro da mata. Você está dentro da mata, você quer fazer uma fogueira, mas você não quer que as pessoas vejam essa fogueira. Então você faz o quê? Um fogo de trincheira, um fogão de trincheira, que é isso aqui, ó. Tá? Tá vendo aqui? Aqui é o lugar onde você coloca os galhos de árvore, aqui. E aqui é a entrada de oxigênio para alimentar esse lado aqui. Ou seja, o fogo passa aqui por baixo, ó. Ele passa aqui, ó, e alimenta, tá? E aí você pode tampar esse buraco aqui, ó. Você pode tampar esse buraco aqui, ó, tá? Pode tampar, que ele vai continuar sendo alimentado ali pelo oxigênio que entra naquele buraco lá. E aí ninguém vê o fogo, entendeu? Ó o frio, ó. Então é isso, galera. Super dica aí pra você que quer acampar e não quer ser visto, né? Galera, eu vou encerrando por aqui. Só pode ser 10 minutos de vídeo. Então vou deixar meu Pix aqui na descrição, galera, caso vocês queiram apoiar o projeto, fazer uma doação, né, para eu comprar um fubá, um miojo, um pão, tá, galera? Vou deixar o Pix aqui na descrição. Então eu conto muito com o apoio de vocês. O canal Try, ele tá na fase inicial ainda, ele está sem renda, eu também tô sem renda, então eu preciso muito do apoio de vocês aí, tá ok? Então é isso, esse foi um vídeo, um simples vídeo, mas muito bom, cafezinho fresquinho no camping, ó. Noite tranquila, graças a Deus, sereno aí, tranquilo. Agora eu vou montar tudo, guardar, que eu vou lá para Chapecó para fazer uns trabalhos por lá. Valeu, galera, fiquem com Deus, um forte abraço e a gente se vê em breve. Fui!